Bom dia, Bede Paula. Bom dia, gente amiga. Na política, os radicais são uma minoria barulhenta que vai se infiltrando e, através da repetição de narrativas e discursos de ódio, abrindo espaços para enfiar suas ideias fixas. A escola sem partido, ignorada até pelos conservadores, não desiste e tenta impor suas abomináveis diretivas a partir da reprimível censura aos livros. Proíbe a princípio, depois passa a fazer fogueiras de livros tidos como ideologicamente inoportunos, como aconteceu na Alemanha nazista da década de 30. Banidos da cena política, com a derrota de seu projeto de 2022, os armamentistas procuram agora uma saída para escapar dos rigores do Estatuto do Desarmamento. Está em tramitação na Câmara dos Deputados projeto da bancada da bala para transferir para os estados a legislação sobre armas e munições. Estando a maioria dos estados sob a gestão de governadores sensíveis ao apelo de mãos às armas, o Brasil voltaria ao deleite da farra dos caques que, ao final do governo Bolsonaro, detinham o maior arsenal de armas do Brasil. Armas e munições que servem muito mais ao crime organizado, com seus milicianos, traficantes de drogas, contrabandistas e projetos de destruição da democracia que a defesa do cidadão. Falei e tá falado!